Lucas faz o layout troll, aquele muito troll, e traz pra gangue cisma tronca. Tamo junto aí meu irmão. Então eu e o Lucas estávamos dando uma olhada, e a galera me pedia muito pra trazer um labirinto que a Supercell tinha disponibilizado para todo mundo ver. Então Lucas pensou, ué, vamos fazer essa porra aí, o labirinto da Rainha Zoeira. Os caras vivem pedindo mais layout e troll, adoram ver a vila do Lucas levando surra de vara, então vamos com essa parada aí, Rainha Cortadora de Giro dentro de um labirinto zoeiro, vamos parar com a porcaria da enrolação pré-vídeo e bora pro replay, DJ solta a batida. A vila do Lucas com praticamente 1 milhão em recursos pros canas roubarem. O que esse Lucas não faz por vocês? Bom, o labirinto está localizado no meio da vila. Juntamente com a protetora Rainha Arqueira, esse cana resolve começar seu ataque por baixo da vila. Ele mete uma caralhada de tropas treinadas pelo capiroto. Nunca vi tanta tropa boladona entrando nessa bagaça. Essas tropas já estão passando a mão no recurso da vila inteira, e Lucas está aqui do meu lado furioso. Paz já estão cercando a vila e indo capotando defesa por defesa, sangue no olho define essas tropas malditas. Já não bastava secar os armazéns de ouro, agora esse pica seca tá levando todo o elixir humildemente juntado por Lucas. Nesse exato momento Lucas está quebrando seu celular ao ver essa merda. Agora que todas as defesas capotaram, chegou a grande hora. Ele vai invadir o labirinto, DJ troca a música para uma música épica. Bom, vocês viram toda essa encenação pra isso? A rainha durou nem um segundo na mão dessas tropas treinadas pelo capiroto. Na moral, galera, esse cana levou 1 milhão em recursos da vila do Lucas. Bora toda a gangue mostrar a força dessa porra e vamos cortar giro nesse like. Vamos tentar bater o recorde do canal. E é isso aí, gangue. Hoje não vou terminar o vídeo como eu sempre termino. Só quero agradecer a moral que vocês estão dando pro canal. Tamo rumo ao infinito. Tamo junto, cisma troncas.